pessoal, tudo bem? E aí, como se foram de recesso, deu para descansar um pouquinho, não é? Então vamos lá. Hoje nós vamos iniciar com o nosso projeto de fluência. E o texto dessa semana é Os Sapatinhos Vermelhos, de Imi Droz e Helri Gehlen. Vou fazer a leitura e vocês vão acompanhando. Os sapatos velhos de Lilia já não estão bonitos. Vamos comprar sapatos novos, diz a mamãe. Lília sabe que sapatos prefere. Aquele. Aquele é o último par, diz a vendedora. Que número ela calça? A mamãe diz o número. Então vão ficar pequenos, diz a vendedora. Lília acha que não. Eu quero aqueles, eu quero aqueles. A vendedora traz os sapatos. Lília os calça e diz: Eles servem muito bem, olhe só. A mamãe acha que não. Seus pés são grandes para eles, diz a vendedora. A mamãe manda trazer outros e mais outros para Lília experimentar. Mas a cada par, Lília diz: Não, eu quero aqueles. A mamãe fica zangada. A vendedora está zangada. Até que a mamãe desiste e Lília acaba ganhando os sapatos. Então a Lília ganhou aí os sapatos. Venceu todo mundo pelo cansaço, né? Bom, então, como vocês já sabem, o projeto de fluência é um texto que nós toda semana precisamos fazer a leitura, observando como está a nossa entonação, respeitando os sinais de pontuação e fazendo uma interpretação, tá bom? Então, eu quero que vocês enviem um áudio no privado, no WhatsApp, fazendo a leitura desse texto, para ver mais ou menos quanto tempo a gente consegue fazer essa leitura e se está tudo certinho, beleza? Muito bem. Então vamos seguir. Bom, então o nosso tema dessa semana em gêneros textuais é fábula. É um gênero que vocês já conhecem bastante, né, pessoal? Então não vai ter dificuldade. Vamos lá. Então, basicamente, as fábulas são narrativas curtas e elas podem ser escritas em versos ou em prosa. Elas também possuem, normalmente, animais ou seres inanimados com comportamento humano. Vale lembrar, gente, que não somente os animais participam das fábulas. Uma fábula não é considerada dessa forma somente se tiver animais falantes, não. Muitas vezes existem outros objetos, né, ou qualquer outro ser inanimado, ou seja, um ser que não tem vida e que dentro da história ganha vida. Pensa, age como se fosse um ser humano, tá bom? E tem também aquelas fábulas em que nós não encontramos nem animais, nem seres inanimados com comportamentos humanos, mas ela transmite uma moral. O que é a moral? É um ensinamento, né? Então, todas as fábulas, a principal finalidade é justamente transmitir um ensinamento, tá bom? Tudo bem. Então, eu trouxe aqui um exemplo de fábula. Vou fazer a leitura e nós vamos em seguida identificar as características. O burro que vestiu a pele de um leão. Um burro encontrou uma pele de leão que um caçador tinha deixado largada na floresta. Na mesma hora, o burro vestiu a pele e inventou a brincadeira de se esconder numa moita e pular fora sempre que passasse algum animal. Todos fugiam correndo assim que o burro aparecia. O burro estava gostando tanto de ver a bicharada fugir dele correndo que começou a se sentir o rei leão em pessoa e não conseguiu segurar um belo zurro de satisfação. Ouvindo aquilo, uma raposa que ia fugindo com os outros parou, virou-se e se aproximou do burro rindo. Se você tivesse ficado quieto, talvez eu também tivesse levado um susto, mas aquele zurro bobo estragou sua brincadeira. Moral: um tolo pode enganar os outros com o traje e a aparência, mas suas palavras logo irão mostrar quem ele é de fato. Então é verdade, né? Eu acho que vai muito aquela questão das aparências enganam também, né? Então esse burro vestiu uma aparência que não tinha nada a ver com o seu jeito. Então logo que ele começou a demonstrar quem ele realmente era, né? Algumas coisas do seu jeito de ser, logo os outros perceberam que não se tratava de um leão e sim de um burro. Interessante, né? Pois muito bem, olha só. Esse trecho, quando diz assim: na mesma hora o burro vestiu a pele, inventou a brincadeira de se esconder numa moita. Olha só, um burro é um animal que não possui
não pensa, não age como um ser humano. Porém, nessa história, o burro vestiu a pele, inventou uma brincadeira. Então, aqui nós percebemos características humanas. Então, nós temos aí um animal com características humanas, que é uma característica da fábula. Ele tem um comportamento humano. Nesse trecho aqui, a mesma coisa. A forma como a raposa agiu, né, fugindo com os outros, parou, se virou, sorriu, conversou com o burro. Então, mais uma vez, nós temos um animal com comportamento humano, certo? E aqui nós temos também a moral da história, que vai transmitir sempre um ensinamento, certo? Ótimo. Então, agora, pessoal, eu vou passar para vocês um vídeo, um pequeno vídeo, para que vocês compreendam ainda mais tudo o que foi falado aqui sobre fábula, tá bom? Vamos observar com atenção. O que são fábulas? A palavra fábula vem do latim fabulare, que significa narrar ou falar. As fábulas são narrativas curtas, contadas em prosa ou verso, e os fatos narrados geralmente são em terceira pessoa. Quais são as características das fábulas? As histórias quase sempre ocorrem em um espaço natural, no habitat dos personagens, como, por exemplo, florestas, montanhas e margens de rios. E o tempo comumente é indefinido. Os personagens podem ser seres animados ou inanimados. A maior parte deles são animais personificados. E personificação de personagens significa atribuir a animais ou seres inanimados características próprias dos seres humanos. A moral da história é uma característica da fábula. Ela é um ensinamento ou uma lição de vida que atribui valores moralizantes aos leitores. Por exemplo, o grato de coração sempre encontrará oportunidades para mostrar sua gratidão. A linguagem utilizada nas fábulas é formal e elevada. Tendo a cigarra em cantigas folgado todo o verão, achou-se em penúria extrema na tormentosa estação. O verbo, no modo indicativo do pretérito mais que perfeito, é empregado abundantemente em fábulas. Perguntou-lhe a formiga o que fizera no inverno, por que não guardara comida? Os dois autores mais importantes e famosos de fábulas são Esopo e Jean de La Fontaine. Algumas das fábulas mais famosas são A Cigarra e a Formiga, A Tartaruga e a Lebre, O Leão e o Rato, O Lobo e o Cordeiro, A Raposa e as Uvas. Fabule-se. Legal, né, pessoal? Então, esse vídeo reforça tudo que nós já vimos sobre fábula, né? Suas principais características. Lembrando que nem todas as fábulas possuem personagens como animais, né? Muitas vezes são seres inanimados, são objetos, né? Então, tem que prestar bastante atenção a isso. Existem fábulas também que não têm a presença nem de animais, nem de seres inanimados com comportamentos humanos, mas ela transmite um ensinamento, uma lição de vida, por isso ela é considerada uma fábula, certo? Vocês viram também lá no vídeo que os principais autores de fábulas são o Esopo e o Jean de La Fontaine. Então, na nossa sugestão de atividade de hoje, o que é que vocês vão fazer? Pesquisar sobre a vida desses principais autores de fábulas, que são o Esopo e o Jean de La Fontaine, e produzir um pequeno texto apresentando suas descobertas, tá certo? Então vocês vão pesquisar, olhem, pesquisem no Google, vocês vão encontrar um pouco sobre a vida desses dois autores que viveram há muitos anos antes de Cristo, e vocês vão elaborar um pequeno texto
explicando tudo que vocês encontraram sobre eles. Tá bom, pessoal? Então, um grande beijo, meus amores, e até a próxima aula.